Só vai aparecer de novo depois de 3 semanas. E lá trouxe um arco exótico, uma jornada que só dá pra pegar agora só. Se não pegar agora, não pega mais. Ele é bom. Ele. É aquele que vê através da parede, o caramba, lembra? Que mostrou uns trailer. Você mira com ele, ele vê através da parede. Não, ele saiu só agora. Só por jornada. E jornada é difícil, mano. Tem que ter 590 de. 590 de poder. É. O máximo é. Não, não mais. É, mas não tá dropando, não é tudo que dropa. Agora eles tipo bloquearam alguns levels. Tipo, quando você alcança um determinado poder, diminui. Porque, pô, pra você ter uma noção, eu tô. Desde que lançou o jogo, a DLC eu tô jogando, faz um mês. Por assim dizer. E eu tô 566 no máximo. Não sobe, não sobe. É, tá igual o Destiny 1. É, tá igual o Destiny 1. Bem parecido. Não, você não consegue não, mano. Que é difícil. E então, essa missão é 590. Ah, vai. Vai. Tem que dar um jeito. Vai apanhando lá, se escondendo, mas vai que vai. E é uma mini. Essa missão que é. Que eu tô falando, é uma mini raid. É uma raid com 3 players. E se for sniper, a gente kill. Os sniper lá, os bichinhos. Mas a gente vai indo, mas a gente chegou no final. Faltou 2 boss pra matar. Mais alto que a minha tá. Mas o que eu jogo lá, mas. Não, tá quase igual. O perna tá pouquinha coisa mais alto. Bem pouquinha coisa. Tipo, ele tá com. Deve tá com uns 3 poder, 5 poder mais alto que o meu. É, agora tem umas alternativas. Essa é uma delas alternativa, que é uma raid, só que é com 3 pessoas. Vai se fuder. Sim. O metrô, né? Você tá falando. Porque o metrô eu nunca fui fã muito dele não, sei lá. Você está acabando com ele. 10 arcanos, mas você poderia transformar.
Peguei. Tá 3 semanas comigo já, eu não gravei nenhum vídeo. Nem joguei. Meu filho tá quase terminando o jogo e eu não joguei o jogo. O Amarelo tá foda, meu filho tá jogando, tá muito da hora, cara. Só que eu não joguei, nem coloquei o jogo. Ah, peguei. Peguei nada ainda, cara. Cara, como que esse Rafa tá na minha frente? Como assim? What the fuck? Matando pra caramba, tô 12 em série. Choques engraçados. Não. Valeu, André. Beleza, fechou. Beleza. Falou.